lá segundo ano e então meus amores vamos lá vamos começar mais um momento de muita aprendizagem então hoje a gente vai é, falar mais um pouquinho né sobre situações problema tá então nossa loja é de matemática e ciências da natureza e o nosso tema é resolvendo situações problema pro mas a gente está resolvendo vários probleminhas aí né desde o início do ano letivo que a senhora traz um monte de probleminha aí para gente Resolver, pois é. E hoje a gente vai ver que tem probleminhas aí que a gente pode usar várias estratégias para resolver. Vocês sabiam disso? Que é, os probleminhas eles não têm uma única, né, estratégia para a gente encontrar ali a resposta. Então vamos lá, vamos ver agora. A gente vai começar, tá? Então antes da gente começar, para perguntar aí ao segundo ano, tá? Então, o segundo ano, sabe o que é adição? Quando a pró fala assim, adição, que é adição, pro E aí? Então, olha lá, a pró trouxe ali, ó, para a gente ver. Adição é o mesmo que adicionar ou juntar, tá? Então, toda vez que a gente está resolvendo aí um probleminha que envolve adição, é porque nós vamos... Juntar ali, tá? Os objetos, o que tiver envolvido ali na história, é, nós vamos adicionar, juntar. Então, observem esse probleminha aqui em vermelho, Olha o que a Pro trouxe, como exemplo para vocês perceberem, ó. Anderson coleciona selos, tá? Olha lá, selos. Nós já falamos aqui sobre selos, né? Nas aulas de cartas. Ele tem, ele já tem 20 selos. Na sua coleção. Seu pai lhe deu mais 10 selos. Quantos selos Anderson tem agora? Então, observem que nós, para a gente descobrir aqui nesse probleminha, tá? A gente vai precisar juntar esse, essas duas quantidades aí de selo. Ele já tinha 20 e ele ganhou mais 10. Então, para eu saber quantos ele tem agora, o que, é que eu vou fazer para juntar os 20 que ele já tinha? Com esses 10 que ele acabou de ganhar do seu pai, tá? Então, é, a PRO trouxe aqui uma estratégia. Ó, eu juntei aqui 20 selos, mais 10 selos, e descobri que Anderson tem 30 selos agora, tá? E a gente pode fazer por outra estratégia. Eu. É, a gente colocou aqui, ó, esses traços que não tem o tracinho aqui embaixo representa os 20 selos que ele já tinha, e os 10 que passou aqui, o traço embaixo, representa os 10 selos que ele ganhou agora, tá bom? Então, é uma outra estratégia. E aí, a gente conta tudo ali e vai encontrar o 30. Bom, a gente poderia utilizar outras estratégias aqui. Tá? Tem alunos que já conseguem, né? Tem crianças que já conseguem fazer cálculo mental, tem crianças que já conseguem contar no dedo, usando os dedos das mãos, tá? Eu já, eu já tive é, alunos que usavam os dedos das mãos e os dedos dos pés, tá? Poderia usar ali palitos de picolé, tampinha de garrafa, ou se tiver os selos ali, né? À disposição contar os próprios selos, enfim viram quantas estratégias a prof trouxe aqui para vocês perceberem que a gente pode usar várias estratégias aí para resolver uma situação-problema, um, um probleminha. Muito bem. Então vamos lá. Subtração. Então se eu perguntar, segundo ano, o que é subtração? é o que é uma subtração? Então olha lá. É o mesmo que tirar, comparar ou completar. Então toda vez que tiver um probleminha, né, que fale, é, comparar, completar, que tem a ideia de tirar, é o mesmo que subtrair, tá? Então, olha lá o exemplo, André coleciona selos. Ele tem 20 selos em sua coleção e quer completar 30. Então, de quantos selos ele vai precisar ir para completar 30? Então, olha lá, completar, tá? Foi o que apareceu aqui também no conceito de subtração. Então, como é que André? Uma das estratégias que André usou aí para contar. Então, ele pegou aqui os 20 selos e foi contando de um em um o restante. Tá? Então, ó, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tá? E aí depois. Que ele chegou em 30, olha, ele contou aqui quantas vezes esse número 1 apareceu? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Então, se o número 1 apareceu 10 vezes, cada número 1 desse representa um selo, então ele vai precisar de 10 selos, tá? Para completar a coleção. Ou fazer aí ao segundo ano também é, com os palitinhos também é uma maneira, colocar ali os 20 palitinhos, né, representando os 20 selos que ele já tem e desenhar mais 10 selos, ir é, desenhando e contando de um em um, tá? Até chegar em 30, depois contar e ver que foram, né, mais 10, 10 palitinhos que ele precisou desenhar. Lembrando que esses palitinhos aí estão representando os selos, tá bom? Então, ele vai precisar aí de 10 selos para completar a coleção, certo? Agora, olha lá. Cláudio tinha 18 bolinhas de gude. Esse aqui, vamos ver se vai ser completar, comparar ou tirar. Cláudio é, tinha 18 bolinhas de gude. Durante uma brincadeira. Ele perdeu 10 bolinhas para Luiz e quatro para João. Com quantas bolinhas de gude ele ficou? E aí, segundo ano? Vamos ver se ele perdeu. Então, é porque essa bolinha foi tirada. Então, é essa, é essa situação, né? Esse probleminha. Que a Pro trouxe é um probleminha, tá? Que envolve ali ó, tirar, tá? A gente vai tirar, tá tirando o objeto. No caso, é a bolinha de gude. Como é que a gente resolve, Pro? Olha lá. Ó, ele tinha 18 bolinhas e ele perdeu 10 bolinhas aí para Luiz. Então ele ficou ó, com oito bolinhas. Dessas oito bolinhas, ele perdeu mais quatro para João. Então olha lá, ele ficou ó, com quatro bolinhas de good, tá? Então, Cláudio ficou aí com Quatro bolinhas de gude, certo? Então, qual é a ideia que esse problema apresenta? Será que é uma adição ou será que é uma subtração? O que é que vocês acham? Lembrando que ele perdeu. E se ele perdeu, é porque tiraram, né? Foi retirado. O que, é que representa ali quando a gente fala de tirar? É a adição ou a subtração? é a subtração. Muito bem. Olha lá, ideia de retirar, então é uma subtração, tá? Olha lá para, agora trouxe mais uma situação, problema. Então vamos ver quem é gosta de pão. Então, a gente vai falar aqui um pouquinho, ó. Samara comprou 10 pães franceses. João comprou quatro pães de sal, né? Ou, oh, perdão, segundo ano, quatro pães doces. O pão de sal já é o francês, né? Que a gente chama de pão de sal. É o pão francês. João comprou os quatro pães doces e Carla comprou 12 pães de milho. Então, quantos pães eles compraram juntos? Quando a própria pergunta quantos pães eles compraram juntos, o que, é que a gente vai precisar fazer aí? Qual é o procedimento que a gente vai precisar usar? Para descobrir quantos pães eles compraram juntos, e aí, a gente vai precisar juntar essas três quantidades, né? Os 10 pães franceses, os quatro pães doces e os doze pães de milho. Aí a gente junta tudo e aí a gente descobre quantos pães tem ali, tá bom? Então, vamos ver como é que vai ficar. Então, primeiro, a gente juntou aqui, ó, 10 pães franceses e 4 pães doces. Quando eu juntei, eu descobri, ó, que tinham 14 pães. Será que já acabou? Não, a gente ainda não juntou os 12 pães aí de milho, tá? Então, o que foi que a gente fez? A gente pegou os 14 pães que a gente já tinha e a gente juntou, ó. Não são 12 pães, a gente usou a decomposição, colocou 10 pães mais dois pães. Entenderam? Porque quando a gente decompõe o 12, a gente tem 10 mais dois. Então, a gente decompôs aqui o 12. Quando a gente juntou tudo, olha lá, a gente descobriu que tem 26 pães ali, quando a gente junta todos os pães, tá? Então, eles compraram juntos aí. 26 pães, tá bom? Vamos ver. Quantos pães é João precisa para acrescentar, né? Quantos pães ele precisa acrescentar para ficar com a mesma quantidade de Samara? E aí? Quantos pães? Quantos pães ele tem? E quantos pães Samara tem? Então a gente vai ter que pensar. João tem uma certa quantidade que, de pães. E ele quer ficar com a mesma quantidade ali de Samara. Então, ele vai precisar de quantos pães ali? E aí? Vamos ver. Vamos ver aqui quantos pães João tem. Deixa eu voltar aqui, ó. João, ó. Comprou, ele tem quatro pães e Samara tem dez, tá? Então vamos ver aqui como é que ficaria. Olha lá, João, ó, ele tem quatro pães, mas ele quer dez, tá? Que é a mesma quantidade que Samara comprou, tá? Como é que ele pode fazer para essa continha? Ele pode contar de um em um, então se ele já tem quatro, ele vai contando, ó, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então ele contou de um em um e depois ele conta quantas vezes esse número um apareceu aqui. O número um apareceu, né, é, seis vezes, tá? Olha lá, um, dois, três. 4, 5, seis. então se ele tinha quatro pães, ele colocou seis pães, ele conseguiu chegar em dez, então ele, o, a quantidade de pães que ele precisava era de seis pães, tá? Uma outra maneira de resolver, olha lá, outra estratégia que a pro trouxe hoje é contar nos dedos, tá? Contar nos dedos ela funciona bastante, principalmente quando a gente está fazendo é, resolvendo probleminha, que tem esses números mais baixos, tá? Então, esses números aí, ó, 10, porque nós temos, ó, 10 dedos na mão, 15, que a gente pode juntar até os dedos do pé, tá? Então, a gente consegue resolver também aí, ó, contando nos dedos, tá bom? Então, ó, o João precisa de seis pães. Para ficar aí com a mesma quantidade né, de pães de Samara, tá bom? Bom, e Carla? Carla tinha 12 pães de milho, não é? Então, se ela retirar 7 pães dos 12 que ela comprou, com quantos ela vai ficar? E aí? Vamos ver como é que eu, como é que eu posso pro, é, resolver esse probleminha aí. Então, ela tem. Doze pães e ela retirou 7. Então vamos ver? Olha lá, Carla tem 12 pães. Esses doze pães, tá? A pro colocou aqui em forma de tracinho. Essa é uma estratégia. Como é que você faria, segundo Anaí, na sua casa ou na sua escola? Qual estratégia você usaria? Você é, usaria, você prefere usar né? a estratégia dos palitinhos... Você prefere contar nos dedos? Qual é a estratégia que você usaria? O importante é a gente conseguir resolver o probleminha, né? Descobrir ali o resultado. Mas você pode usar qualquer estratégia que você goste, que você consiga usar. Então, a estratégia que a Pro trouxe hoje, ó. Os palitinhos. Quantos Pro? Doze. Cada palitinho representando um pão que ela tem, tá? É, vamos ver aqui, ó. Ela quer retirar sete pães. Então, esse traço aqui embaixo, ele tá embaixo dos, dos, pali, dos palitinhos que representam os sete pães que vão ser retirados. Então, eu já tirei sete. Então, para saber com quantos pães ela ficou, vamos contar os palitinhos aqui, ó, que restam, que eu não passei o tracinho. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Então... É, ela ficou ainda com cinco pães, tá? É... Então, esse probleminha é um probleminha que se a gente for analisar, ele está trazendo qual ideia? Qual ideia ele está trazendo? Será que é uma adição ou será que é uma subtração? Lembra que a Pró falou lá no início que quando a gente tem ali, né, retirar, comparar, completar, a gente está trabalhando aqui com subtração, aqui a gente está, ó, é, fazendo, a gente está tirando, perdendo, ela está perdendo os sete pães, é uma subtração, tá? Outra coisa, quais foram aí nesse probleminha os dados que lhe ajudaram a resolver? Porque quando a gente lê um probleminha... A gente sempre tem que ir vendo o que é que tem escrito aqui nesse probleminha que vai me ajudar, a, de fato, a resolver. O que é que vai me ajudar aqui a resolver esse probleminha? Então, a gente tem aqui, né? A, o que ajudou a gente aqui foi justamente essa questão da quantidade dos pães. Então, a gente sabendo, né, que ela tem 12, que ela perdeu 7, tá? Outra coisa que ajudou. É você ver aqui, ó, ela retirou. Porque se você tiver também os números e não souber se ela juntou ou se ela retirou, você não vai conseguir, né, resolver. Então, outro dado importante, ó, saber o que foi que ela fez aí com esse pão. Se ela juntou, se ela retirou, tá? E agora, para quer saber quem é. Um bom detetive aí. Conta aí se você gosta de investigar, se você gosta aí de descobrir né? coisas novas. Então, a Pro trouxe o problema que vocês vão amar. Então, vamos ver. Ó. Cinco amigos, Ana, Kátia, Joana, Lúcia e Marcela, foram ao parque e levaram seus animais de estimação. Então... Cada criança dessa que aparece nesse probleminha, ela tem um animalzinho de estimação. Então a gente tem uma criança aqui que tem um cachorrinho branco, tem outra que tem um cachorrinho azul, tem outra ó que tem um gato, tem outra que tem um coelho, tem uma que tem uma tartaruguinha, tá? Então vamos lá. Então a gente, o que, é que a gente vai fazer aqui agora, a próxima? A gente vai seguir as pistas para a gente descobrir qual é o animal de Ana. E a gente vai acabar descobrindo também qual é o animal de cada uma, tá? Porque aqui, na realidade, quando a gente analisa o probleminha, a gente vê que tem cinco meninas aí, a gente vê que tem cinco animaizinhos, mas a gente não sabe, né? Não só o de Ana, a gente não sabe ainda qual é o animal de Katia, a gente não sabe ainda qual é o animal de Joana. A gente, por enquanto, a gente não sabe quem é o animal de ninguém aí. Então, o que, é que a gente vai fazer? A gente vai tentar descobrir o animal de cada uma até a gente responder a pergunta, que é qual é o animal de Ana, tá bom? Então, quais são pro essas pistas? As pistas, ó, Ana tem medo de cachorro. Então, se Ana tem medo de cachorro, ela não pode ter cachorro. Ela não pode ter nem o cachorro branco e nem o marrom, tá? É, o animal de Lúcia não tem pelos. Então, qual é o único animal que não tem pelo? Nós sabemos que o único animal daquela lista que não tem pelo é a tartaruga, tá? Então, é, a gente já sabe que Lúcia tem a tartaruga. Joana tem o mesmo animal que Kátia, só que a cor é marrom. Quais são os animais ali, segundo ano, que são iguais, que só muda a cor? O cachorro, né? Que um é branco e o outro é marrom. Então, Joana tem o mesmo animal que Kátia, só que a cor é marrom. Então, o cachorro de Joana é o marrom e o cachorro de Kátia é o branco. O animal de Marcela é muito falado pelas crianças na época da Páscoa. Qual é daqueles animais ali que é falado na época da Páscoa? Qual é mesmo? É o coelho, né? Então, qual foi o único animal que sobrou? O gato, que é o animal de Ana. Então vamos completar a tabela. Olha lá, Lúcia. Lúcia, olha lá, é a que tem um animal que não tem pelos, que é a tartaruga, tá? Joana. Joana é a menina que tem o cachorro marrom. Ela e a outra amiga, que é Kátia, que tem o cachorro ó, branco. Tá, o Probleminha falou, né? Que Cátia e Joana têm os mesmos animais, só que com cores diferentes, tá bom? Marcela tem um animal que é muito falado na época da Páscoa, que é o coelho. E Ana, que é a criança que a gente queria, né? O Probleminha perguntava: qual é o animalzinho de Ana? O único animalzinho que sobrou aí foi o gato. Então Ana tem um gato. Tá? Então, viram que a gente resolveu aí uma situação problema. Dessa vez a gente não usou números, então pode acontecer da gente resolver até mesmo uma situação problema e nem precisar, né? Depender aí dessa situação, nem precisar usar números. Essa é um exemplo. Não precisamos utilizar números, tá? Olha lá. Mais uma situação problema. A mãe, de Ana e Lúcia, pegaram as fichas para serem atendidas no posto de saúde. Observe o número que cada uma pegou. Então, quem pegou a ficha 1, pegou o número 63. Quem pegou a ficha 2, pegou o número 43, tá bom? Qual é, segundo Ana, a ficha maior? É a ficha número 1, que tem o número 63, ou é a ficha número 2, que tem o número 43? Qual é a ficha maior aí? É a ficha número 1. O 63, ele é maior, né? Um número maior do que o 43. Inclusive, lá na tabela numérica, nós já vimos, né, que o número 63, ele vem Ali, né? Depois. E a gente sabe que quanto mais o número, né? A gente vai passando, ele vai aumentando, tá? Então, o um número maior, aí é o 63, é a ficha número 1, tá bom? A mãe de Ana e Lúcia pegaram as fichas para serem atendidas no posto de saúde. Então, a gente tem é, a mesma situação da, do anterior, das fichas. E aí a pergunta é. De quantas posições a mãe de Ana e Lúcia precisa para ficar é, na mesma posição ainda a mãe de Ana? Então, a mãe de Ana de Lúcia tem aí a ficha 43, a mãe de Ana tem a ficha 63. Então, quantas posições ela precisa ainda andar aí? Então, uma estratégia. A gente pegou o número 63 e a gente foi contando de um em um até chegar no 63, e depois a gente contou esses palitinhos para ver quantos palitinhos, né? Cada palitinho representa uma posição, tá? Então, a gente foi contando, depois a gente contou ali os palitinhos, certo? Então, a gente contou, a gente deu para o segmento, 43, 44, 45, e aí a gente contou até o final. Então, vamos ver? 44, 45, 46, 47, 48, 49...

6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 palitinhos. Então ela andou 20 posições. Outra estratégia, ó, contar aqui de 5 em 5. Então eu consegui aqui, ó, eu conservei esse 43, que é o número menor, e eu fui contando de 5 em 5. De 5 em 5, eu consigo usar até os dedos das mãos, né? para poder fazer essa continha. Então, quando eu fui contando de 5 em 5, eu também chego, né? Nessa mesma resolução aí do 20, tá bom? Então, estratégias diferentes, mas é, é a mesma resolução, tá? Olha lá. Retirando 36 posições da primeira ficha. A primeira ficha, ela tem ali o número 63. Então, se, eu, se 36 pessoas dessas 63, dessas 63, 36 já foram atendidas, qual é a posição que ela está agora? Vamos ver? Como é que a gente pode fazer, Pró? Uma estratégia. A Pró pegou aqui, ó, o 63. E a Pró passou o tracinho aqui debaixo, ó, do 36. Aqui, esse, esse traço grande. Tem 36 tracinhos menores aí, representando as 36 posições. E depois eu conto de um em um quantos tracinhos tem aqui, tá? Até eu descobrir, ó, o 27. Então eu vou contando. Um, dois, três, até o final. Nessa situação problema, a gente encontra aí o número 27, tá bom? E aí, segundo ano? Gostaram da aula de hoje? Então vamos lá, já sabem, né? Recomendações que eu deixo aqui no final. Qualquer dúvida sobre essa aula, vai lá no canal da Secretaria de Educação no YouTube, na playlist do segundo ano. Assiste novamente para tirar as dúvidas ou tirar as dúvidas com o seu professor na escola, tá bom? E comenta aqui para eu saber qual é a estratégia que você mais gosta de usar e qual é que você acha mais fácil, tá certo? Então, um beijo e até a próxima aula. Tchau, segundo ano!